Wendel ameaçou, bateu pé direito! Gol! Cabeça, se acostumou a bater de longe. Do drible, que jogada na sequência, perdeu o ângulo, volta Guerreiro, faz assistência. Cuéllar, que golaço! São de Elias. Aí vai Falcão pra cima dele. O que vai sair daí, o malandro? On their way, Charlie gives this away, and what we're gonna have here from Jamie, what's it gonna be? It's a flip flap through the legs, and you can see the bench there, they were loving it. Chegada de William Matheus, veio Coritiba, vem cruzamento para entrada na área. Olha o coice pro meio, bola ajeitada pro Kleber para ganhar, pro toque de cabeça! Kleber! Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá, tá lá! O Pedrinho tá de volta aí, que fique verde. O Pedrinho tá de volta aí, que fique verde. Uma coisa diferente, certamente. Foi o melhor do mundo? Olha o que eu fiz, ó. É no futsal. Acabou. Gostowski cresceu. Acabou! Let's go! Włosi o takich bramkach mówią golazo! Cristiana Capuona! Vai, vai, olha, o Robson viu e fez gol contra o Robson.
things comes. Hitting the licks in the... Oh!